Os usuários especialistas do tipo de Nen são considerados mais vagos de todos os usuários da série de Hunter x Hunter. Essas são pessoas cujo Nen não se encaixa em nenhuma das outras 5 classes e poderes que variam de ser capaz de prever o futuro até mesmo roubar habilidades de outras pessoas. Evidentemente, os usuários desse tipo de Nen são extremamente poderosos e há muitas poucas pessoas em todo o mundo dos caçadores que são abençoados com esse tipo de aura. A especialização os torna anomalias, com poderes que não podem ser explicados e servem para os mais variados uso. Quer saber quem são os maiores especialistas, os mais poderosos do mundo de Hunter x Hunter? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Então vamos lá, galera. Quando se fala em especialistas, geralmente são aqueles poderes em que o autor simplesmente liberta sua mente, não conseguiu encaixar nenhuma das classes e criou essa especial onde você tem poderes que são utilizados tanto para batalha quanto até mesmo para outros fins como roubos, a exemplo. Podemos começar com Neon Nostrade, que é um ótimo exemplo. Ela faz parte da família Nostrade, que fez a sua estreia durante o arco de York New. Neon, que apesar de não ter treinado nos modos convencionais para o uso do Nen, despertou a sua aura que se enquadra na categoria de um especialista. Usando seus poderes especiais, Neon é capaz de prever o futuro, e com seus poderes, o seu pai acabou fazendo uma grande fortuna e se tornando poderoso no submundo mafioso. Por fim, seu poder acabou sendo roubado por Kuroro Lucifer durante os eventos do arco, deixando-a incapaz de utilizar essa habilidade por um longo período de tempo. Mais uma especialista é Hina, anteriormente conhecida como Hirin, que é uma formiga quimera que trabalhou como capitão sob o comando de Leol. Embora muitas de suas habilidades permaneçam desconhecidas, Hina é uma personagem poderosa, sendo uma formiga quimera com a habilidade de utilizar o Nen. Ela também é uma especialista, o que a torna excepcional quando comparada a outras pessoas em alguns aspectos. A habilidade especialista de Hina é realizar exorcismos, então ela pode usar seus poderes para suspender as maldições de Nen daqueles que sofrem com elas. Embora essa habilidade pareça não ser tão útil em uma luta, é mais do que útil quando utilizada em uma unidade por conta do seu poder inestimável. Um dos pacifistas também do exército formiga quimera, Meleuron, desempenhou um papel significativo na derrubada do rei formiga Meruim durante o arco das quimeras. Antes de se tornar uma formiga quimera, Meleuron atendia pelo nome de Geio. Meleuron era fraco para alguém que detinha o título de líder do esquadrão, no entanto sua habilidade Nen era simplesmente extraordinária. Usando sua habilidade de especialista, conhecida como o álibi de Deus, Meleuron é capaz de se tornar invisível e apagar cada traço de si mesmo, incluindo seu cheiro. Ele não pode ser tocado, ouvido ou visto ao utilizar esse poder. Na verdade, nem mesmo em a aura que é utilizada para detecção pode achar Meleuron quando ele está usando o seu poder. E é por isso que ele acreditava que tinha um tiro certeiro para conseguir derrubar Meruem. Pakunoda era um dos membros da Trupe Fantasma, que veio da cidade Meteoro. Sendo uma membro da Aranha, Pakunoda era excepcionalmente habilidosa em termos de combate. Sua habilidade Nen também não deveria ser subestimada, pois usando a sua habilidade de especialista, Pakunoda foi capaz de ler mente de outras pessoas. Além do mais, essa não era a extensão dos seus poderes, já que ela podia até mesmo acessar as suas memórias, tornando a sua habilidade simplesmente assustadora. Pakunoda também demonstrou a habilidade de descobrir os tipos de Nen de pessoas usando os seus poderes, junto com a habilidade de compartilhar informações com outras pessoas. Já Leol, anteriormente conhecido como Hagia, era um líder de esquadrão entre as formigas quimera, o que automaticamente o torna um oponente formidável para a maioria dos Hunters no mundo dos caçadores. Leol também era um usuário especialista do tipo de Nen, seu poder era conhecido como Pod de Aluguel. Usando essa habilidade assustadora, Leol ganhou o poder de usar a habilidade Nen de outras pessoas por um curto período sob certas condições. Tendo roubado múltiplas habilidades, Leol havia crescido forte o suficiente, chegando ao ponto de até mesmo lutar contra Morel, que foi dito pelo próprio Netero como sendo um dos Hunters mais poderosos que existiam. Chegamos então em Tsiridonihi Huiguo, o quarto príncipe da família Kakin, um dos personagens que entram na história após os eventos do anime de Hunter x Hunter. Ele é uma pessoa muito poderosa, sendo capaz de manejar o Nen com alta proficiência. Na verdade, ele é um prodígio. Tsiridonihi também é um especialista e sua habilidade
realidade nem lhe permite ver um vislumbre do futuro quando fecha os seus olhos e ativa seu modo Zetsu. Essa visão é instantânea e quando ele abre os olhos, vê o tempo 10 segundos mais rápido do que a velocidade com que está realmente se movendo. Embora sua habilidade possa parecer confusa, ele certamente é muito poderoso, pois simplesmente pode antecipar qualquer coisa que aconteça dentro de 10 segundos no futuro. Chegamos no último sobrevivente conhecido do clã Kurta em Hunter x Hunter. Kurapika é um dos melhores amigos de Gon, o que o torna um dos personagens principais da série. Kurapika é excepcionalmente forte, mesmo sem o Nen, como visto durante o arco do Exame Hunter. No entanto, desde então ele percorreu um longo caminho e subiu até estar entre os mais fortes de toda a série. Kurapika é inicialmente um conjurador, no entanto, quando seus olhos escarlates se ativam, ele se torna um especialista e sua habilidade especial dá a ele 100% de compatibilidade com qualquer uma das outras classes de Nen, o que dá o poder de treinar qualquer habilidade ao pináculo absoluto. No entanto, cada segundo gasto nesta forma encurta a sua vida em uma hora. Neferpitou era uma formiga quimera e uma das três guardas reais do rei Meruem. Sua habilidade era implacável e dita por ser uma habilidade que estava acima de grandes nomes do mundo dos caçadores. Seu tipo de Nen era especialização, embora não seja muito claro, muitos de seus poderes tinham a ver com marionetes, como a exemplo o Dr. Blight, ao qual ela utilizava para curar quaisquer feridas e realizar cirurgias, e mesmo o Terceptora que ela utilizava para atacar, sendo esse o golpe mais rápido já visto em toda a série. Essa habilidade estava ativa mesmo depois da sua morte, tornando o seu poder mais forte, porque quando morre o Nen se torna mais poderoso e até mesmo permitiu que ela cortasse o braço de Gon adulto. Kuroro Lucifer é um dos personagens mais poderosos de toda a série, muito por conta da sua inteligência e o modo como ele usa os seus poderes. Evidente que pelo fato de ele liderar a trupe fantasma faz todo sentido ele estar aqui. Kuroro já havia enfrentado jogadores de peso como Zeno Zodic e Silva Zodic ao mesmo tempo. Além do mais, ele disse ter habilidade suficiente para derrotar Zeno Zodic quando estiver falando sério. E já que ele está aqui nessa lista, é melhor você acreditar que Kuroro sim é um especialista de mão cheia, utilizando o seu poder conhecido como Segredo do Bandido. Kuroro é capaz de roubar habilidades de outros usuários e usá-las ao máximo. No entanto, há um conjunto de requisitos para que ele consiga fazer isso e todos devem ser feitos em um período de uma hora. Além do Segredo do Bandido, Kuroro desenvolveu outras habilidades que são utilizadas em conjunto com isso, permitindo que ele usasse ao mesmo tempo cerca de 3 habilidades em diferentes categorias. Kuroro é um monstro absoluto, ainda mais se deixar ele se preparar para qualquer combate. E claro que não podemos deixar de fora o ápice da especialização no mundo de Hunter x Hunter. Meruem, o personagem mais forte que já existiu em toda a série, sendo chamado de auge da evolução. Como o rei das formigas quimera, o poder de Meruem estava além do próprio Netero por uma margem considerável, que só mostra sua superioridade sobre todos os outros personagens da série. Meruem era um especialista e sua habilidade dependia de se alimentar do Nen para ficar mais forte. Quanto mais ele devorava, mais poderoso ele ficava. No final da série, ele havia crescido em níveis insondáveis, mas acabou sendo morto por um veneno mortal. E esses são os usuários mais poderosos da classe especialista, sem dúvidas um dos Nens mais curiosos e interessantes de toda a série. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, compartilha com seus amigos. Valeu por assistirem e fui!